Boa noite, senhoras e senhores. Muito boa noite. Sejam muito bem-vindos a mais uma aula nossa especial. Hoje muito especial, na verdade, né? Hoje muito especial. Hoje nós vamos falar sobre um assunto extremamente importante que nós separamos aí o nosso cronograma, né? Deixa eu achar lugar aqui na minha mesa. Tá faltando espaço na minha mesa. Vamos lá. Essa semana separei aí conteúdos especiais para vocês. Muito boa noite, sejam bem-vindos. Mais uma aula que nós vamos falar ali sobre mercado, nossa mentoria gratuita, né? Nossa especial trader antivarejo para fazer você se tornar 1% melhor a cada dia. E na nossa semaninha aqui, ó, eu preparei, né, alguns conteúdos para essa semana. Deixa eu pegar aqui nosso calendário. Deixa eu apagar esse aqui já foi. Olha só. Olha que interessante. Quinta-feira, hoje é quinta-feira, tá? Quinta-feira, 8h30 da noite. Agora, quero viver de day trade. Hoje é extremamente importante a nossa live. Por quê? Porque eu vou contar para vocês como que vocês podem fazer para virar aquela chavinha para se preparar para viver de day trade. Então, eu vou te dar algumas dicas que serviram aí para mim e para muitos alunos também que já mudaram a sua chavinha para viver do mercado financeiro, tá? Amanhã, sexta-feira, 8h30 também, amanhã, 8h30 da noite. Amanhã nós vamos falar sobre estrutura de supply e demand. Gabriel, que é isso, cara? Estruturas de supply e demand é aquelas estruturas de reversão ou de continuidade, que é rally based rally, drop based drop. Tá? Rally base drop, rally base rally. Então nós vamos falar bastante sobre isso. Depois no sábado a nossa aula é 11 horas da manhã, não perca, tá? 11 horas da manhã no sábado, nós vamos falar sobre estruturas de liquidez do varejo. Como que a gente pode fazer para se aproveitar do dinheiro desinformado? Como nós podemos fazer para se aproveitar, né, dessas manipulações de preço que acontecem sempre na região do varejo? E depois, no domingo, a nossa aula é às 21 horas. 21 horas, por quê? Porque antes tem panorama, tá? Antes tem panorama lá no YouTube e eu gostaria de pedir a todos que participassem também, porque no domingo, 21 horas, a gente vai falar sobre o panorama da semana inteira, tá? No mercado brasileiro e no mercado americano. Então muita gente já ganha dinheiro só com os trades no panorama. Então, ó, participe. Participe porque é muito importante. Pessoal, lembrando, né? Nossa meta agora, a gente faz aqui que nem a Dilma. Nós chegamos aí nas últimas semanas a 1.120 pessoas ao vivo simultaneamente, tá? E agora precisamos bater esse número, né? Precisamos passar ali dos 1.120. Então, queria pedir a todos vocês para já encaminhar essa live para muitas pessoas ali, porque é um assunto extremamente importante. Se você, ainda mais, né, você que quer viver de mercado, ainda mais você que quer participar ali, transformar a sua vida no mercado financeiro, você precisa participar dessa live principalmente. Então, se cada um mandar essa live para três pessoas, a gente já passa desses 1.500.
Três pessoas, pessoal, assim, todo mundo conhece três pessoas que quer fazer day trade, né? Eu tenho certeza. Se você tá nessa live e você não conhece três pessoas que quer fazer day trade, você não tá contando pras pessoas que você faz day trade, tá? Então, ó, participa, chama a moçada pra gente poder falar sobre a nossa aula de hoje, que é muito importante, muito especial nosso conteúdo aí. Enquanto isso, a gente vai acompanhando o Eurodólar, sessão asiática, mercado tá paradaço, né? Trabalhando no range ali. E temos... Gente, já tá cheio de foia, hein? Tá cheio de foia. Tá cheio de foia aqui já pra preparar alguma coisa aí pra vocês. Talvez eu achei um ilustrador. Talvez. Talvez. Vamos ver. Vamos ver se vai topar. Se não, nós vamos fazer no sovaco mesmo, porque o que importa, pessoal, é a gente aprender, né? A gente não liga muito pra frescura, não, de ficar bonitinho, pipipi, pipipá. O negócio é, a importância é aprender, ok? Vamos começar? Vamos falar de mercado, então? Como é que foi o pregão de vocês hoje? Vamos deixar, né, a galera entrar um pouquinho mais aí. Como é que foi o pregão de vocês hoje? Foram bem, né? Hoje eu tomei uma violinadinha ali, se vocês acompanharam aí, basicamente, o vídeo que eu soltei hoje, né? O vídeo que eu soltei hoje, vocês puderam ver o meu primeiro trade ali, fez uma violinadinha, eu fiquei puto da vida nessa hora, meu Deus do céu, essa hora eu fiquei puto, viu? Essa hora eu fiquei putaço! E aí depois eu entrei de novo, e a hora que eu entrei de novo, eu resolvi tomar um pouco mais de risco, né, porque eu entrei atrasado, e aí deu bom, postei o vídeo pra vocês aí, pra vocês acompanharem, o mercado foi lá, testou aquele order block que tava ali no meio do caminho, né, na verdade era um order block que a gente tava não muito olhando pra ele, quer ver? Se a gente abrir o índice aqui, a gente vai poder falar um pouquinho sobre ele. Aqui, basicamente, pessoal, a leitura foi muito tranquila no dia de hoje, tá? É o modelo clássico, o profile clássico ali de dia de venda, tá? Inclusive, tem um evento aqui legal que aconteceu que vai complementar a aula do Fair Value Gap. Quer ver? Dá só uma olhada. Lembra que eu expliquei pra vocês ali a questão lá do Fair Value Gap, que eu comentei com vocês que existe ali o Liquidity Ride ou o Liquidity Void, né, que é o vácuo de liquidez. Isso aqui é o vácuo de liquidez, ó, uma sequência de Fair Value Gaps, tá? Isso daqui é o vácuo de liquidez. Isso daqui é o Liquidity Ride. Então você precisa ficar atento a esse movimento, porque ele causou um desequilíbrio muito forte no mercado. E aqui, se você for olhar, tem esses dois fundos aqui, ó. Esse e esse. Essa região aqui eu tô sentindo cheiro de tramoia. Essa região aqui eu tô sentindo cheiro de sangue na água. Tá? Por quê? Porque a liquidez tá aqui. Se a liquidez tá aqui, o que você pode pensar aqui, gente? Ah, coisa boa não, né? Coisa boa você não pensa aqui. Dá só uma olhada nisso. Você tem essa região como sendo região de liquidez. Você tem aqui 50% como sendo o consequent encroachment, né? Você tem ali. E aqui tem muita grana, gente. Muita grana. Então esse pontinho aqui para manipular dinheiro desinformado, é dois palitos, meu amigo. E aí você vai jogar esse topo de estrutura para cá, ó. Você tem a expectativa de quebrar a estrutura lá em cima? Ah, filhão, isso aqui vai dar o que falar no pregão de amanhã, tá? Agora, qual foi a minha observação? Aqui é muito simples. Isso daqui é uma região de venda do time frame maior, essa parte de cima. É uma região vendedora. Aqui o mercado perdeu o choque, ó. A gente tá analisando uma entrada de confirmação, tá? Ó, o mercado perdeu o choque. Quando o mercado perde o choque, a partir do momento que ele perde o choque aqui, o que a gente faz? Marca esse order block.
A gente marca esse order block para quê? Para fazer a venda aqui dentro. Foi onde eu fiz a minha venda. Só que, tá vendo esse palitinho aqui, filha de uma mãe? Coloquei o meu stop ali muito colado no order block, tomei uma estopada aqui, ó. Quando o mercado varou aqui, eu zerei. Gabriel, não poderia usar essa chaboqueira aqui, ó? Que nem fala o Lacai? Pode. Aí você teria um trade melhor do que o meu. Você teria aqui um trade muito melhor do que o meu. Você estaria usando este aqui com este aqui. Tá? Esse trade é o melhor do que o meu. Agora, eu usei o de baixo. Por quê? Sei lá. Na hora eu usei o de baixo. Usei esse aqui. Aí eu tomei stopzinho aqui. Eu zerei meu primeiro operação. Eu zerei nesse palitinho. E aí a partir daqui, ó. A partir daqui eu entrei de novo. Aí eu falei, ah, eu vou entrar nessa porcaria de novo. Vou entrar de novo. Entrei de novo e botei o alvo. O meu primeiro alvo, na verdade, gente, o meu primeiro alvo tava, se eu não me engano, tava mais ou menos aqui, ó. Meu primeiro alvo tava aqui. E aí, o que eu fiz? Eu falei, ah, não, vou dar uma reduzida, por quê? Porque tem essa região de manipulação de preço. E essa região de manipulação de preço, eu acredito que tem muita liquidez nesse ponto, como eu já expliquei para vocês, né? E a partir disso, eu coloquei o meu stop nesse order block que tem aqui. Então, eu fiz basicamente esse movimento vendedor. Aqui. Fiz basicamente isso aqui, tá? Então, foi bem interessante. Foi bem legal o movimento. Primeira vez, tomei stop de raiva, né? Mas depois o mercado foi lá e deu ali, respeitou bastante as regiões, trabalhando entre duas regiões. Agora, o que eu espero aí pro mercado de amanhã, gente, é o seguinte. É aquilo que eu expliquei para vocês. Amanhã é sexta-feira. Sexta-feira é dia de sacanagem, né? Sexta-feira é dia de ideal rei ligado. Então, podem esperar por manipulação de dinheiro em todo lugar que você imaginar, principalmente aqui e principalmente aqui. O que é interessante para a gente? É interessante para a gente porque ponto para manipular dinheiro aqui não falta, né? Então você tem isso aqui, ó, como sendo região para manipular dinheiro. E se você tem essa região para manipular o dinheiro, repara só o que eu tenho aqui, ó. Vou duplicar esse choque, vou botar nesse palitinho. Eu estou usando uma referência secundária. Por quê? Porque eu estou buscando agora o trade de mitigação. Tá vendo que eu quebrei a estrutura aqui dessa onda? Acabei de ir. Estava conversando com os alunos sobre isso agora. Você tem essa referência principal aqui. E aqui você tem duas opções e eu espero que ele respeite a segunda opção. Por quê que eu quero que ele respeite a segunda opção? Porque o primeiro ponto que você tem para vender é aqui. E o mercado já deu a venda. Então não estranhe se ele abrir aqui embaixo. Não estranhe se ele abrir aqui embaixo, porque ele vai abrir no alvo. Tá? Ainda mais que existe essa porcaria aqui, ó, que o varejo está usando. E isso vai acelerar o movimento. Certo? Agora, existe mais um order block, mais uma chaboqueira para usar aqui. Que é essa aqui, ó. E por que eu falei que eu espero que ele não caia ainda? Porque tem muito dinheiro alocado aqui, ó. E eu esperava, né? Eu espero ainda que o mercado faça um teste para manipular esse dinheiro aqui. Então ele estaria fazendo o sweep de liquidez aqui. Tá? Ele teria que fazer o sweep de liquidez a partir desse ponto. Capturar o dinheiro nesse ponto. Certo? Então eu acredito muito nesse movimento. Fiquem de olho aí porque isso pode acontecer. E se a gente for utilizar essa movimentação aí, o alvo seu tem que ser nesse camarada aqui, ó. Seu alvo não pode passar daí, porque esse cara aqui vai te dar trabalho, tá? Esse aqui vai te dar trabalho. Ah, Gabriel, mas não quebrou a estrutura no 5? Quebrou a estrutura aqui, quebrou a estrutura aqui. Só que exatamente por isso, né?
Se ele quebrou a sua estrutura aqui, ele está validando isso aqui. Logo, você tem que sair daqui de cima e vir aqui para baixo. Cadê o Fairvalley Gap automático? Eu não uso Fairvalley Gap automático, meu filho. Onde você tirou isso? Certo? O mercado tem que mitigar do ponto A para o ponto B. Então você tem aqui um movimento secundário de mitigação. Ah, Gabriel, estou com dúvida na hora de fazer as minhas marcações. Faça igual criança. O que, que é fazer igual criança? Fazer isso aqui, ó. Marca o primeiro. Marca o segundo. Marca todo o movimento, tá? Vem aqui, duplica. Então você tem todas as estruturas montadas aqui. Certo? Marcou todas as estruturas? Tá todas marcadas? Você está tendo a leitura ali da forma correta, da forma adequada? O que nós estamos analisando a partir desse momento? Esse cara aqui, gente, tomem muito cuidado, porque isso daqui, ó, vamos traçar prêmio e desconto. Ó. Traçamos prêmio e desconto. Olha onde está o inducement. E aí, se a gente for fazer uma validação dessa região, obviamente isso daqui está numa região meio que contaminada desse movimento. O que, que a gente faz a partir desse momento? A partir desse momento, você vai poder fazer um refino desse cara. Faz um refino. Olha como já diminuiu bem. Ah, Gabriel, mas e se ele não segurar aí? Não tem problema, tem um outro order block aqui. E tem mais um aqui embaixo. Só que você concorda que para o mercado vir aqui, ele precisa sair daqui e cair até aqui? Então é por isso que a gente tem esse movimento de stop hunting. É por isso que a gente tem esse movimento de captura de liquidez, de captura de dinheiro. Então, o mercado precisa pegar combustível nesses pontos para manipular o movimento, tá? E aí a gente vem aqui e faz isso aqui, marca a liquidez, porque isso vai acelerar o movimento. Existe mais um ponto que vai acelerar o movimento, que tá aqui, ó. Só que vai dar mais liquidez pro movimento. Então é importante você ter isso na tela, tá? E aqui, basicamente, o que a gente quer é o mercado vir dar a venda aqui, enganar todo mundo que comprou topo e, ó, tchau, obrigado. Vem aqui para baixo. Certo? Vem aqui para baixo. Capite? Gabriel, por que você marcou boss aqui, se não mitigou 50%? Depende. Depende qual estrutura você está analisando. Se você viu essa estrutura, ele mitigou. Se você viu essa estrutura, ele também mitigou. Ah, Gabriel, eu vi essa. Ele teoricamente ficou no meio, né? Ó. Ah, Gabriel, eu vi essa aqui. Ele mitigou. Certo? Tem que ver o que você está analisando. Prestem atenção, porque isso daqui vai ser importante amanhã. Isso vai ser extremamente importante amanhã. Foco nisso aqui, ó. Vou até colocar uma esfera aqui para vocês focarem nisso daí. Tem, olha só o que eu tô falando. Tem dinheiro aqui. Tem dinheiro aqui. Tem dinheiro aqui
e vão utilizar esse dinheiro aqui principalmente nesses dois camaradas. Ó, vamos duplicar isso aqui. Vamos duplicar isso aqui. Vamos colocar aqui nesse cara aqui também. Esse aqui nem tanto. Mas esse sim. Pontos que você precisa ter atenção aí amanhã, porque vai ter manipulação. Ó. Esses três pontos você precisa ter atenção. Por quê? Aqui vai pegar todos os trouxas que vai querer vender rompimento. Então aqui é truco. Aqui em cima vai pegar todos os trouxas que vai querer comprar rompimento. O candle de força. Então vai pegar e gritar truco. Aqui vai pegar dois tipos de trouxa. Por que dois tipos de trouxa? Vai pegar o trouxa que está comprando essa linha e vai pegar o trouxa que está vendendo essa linha. Vai pegar todos. Então prestem bem atenção, porque esses são os três principais pontos aí de manipulação no pregão de amanhã. E depois não falem que eu avisei, tá? Inclusive, essa venda que teve no índice foi a mesma venda identificada pelo eurodólar. Se você entrar no eurodólar, tava comentando com os meninos agora sobre isso, com os alunos lá no grupo. Olha esse trade aqui do eurodólar. Olha. É o mesmo trade do índice. Marcelão pegou esse trade, né, Marcelão? Não sei se o Marcelão tá aqui. Marcelão me mandou esse trade aí também. 9 para 1, né, Marcelão? O que aconteceu aqui? Mesma coisa. Mesma coisa, gente. O mercado faz a mesma coisa todo dia. O mercado foi lá, perdeu o choque. Rompeu a estrutura, primeiro ponto é o inducement, foi lá, capturou a liquidez e ó, tchau, obrigado, até a próxima. Mesma coisa todo dia. Aonde tá a liquidez? A liquidez tá aqui, ó. Opa. Onde é que tá a liquidez? A liquidez tá aqui. Ó. Aqui tá o dinheiro. É aqui que enganou todo mundo. Certo? E agora a gente está acompanhando a mesma continuação da estrutura. Tem duas referências em vigor aqui. Tem dois movimentos em vigor. Nós estamos trabalhando aqui com o mercado perdendo fundo dessa estrutura aqui de trás. Aqui. Quando o mercado perde esse fundo, tá perdendo a estrutura toda, ó. E a partir daqui a gente começa a fazer a mitigação, tanto para a região de venda, mais importante aqui de cima, tanto como o próprio movimento de indução aqui, ó. Ó lá, a librazinha, ó. Pound. Tanto o movimento de indução nos order blocks compradores. Então você pode pegar o movimento aqui de cima, de baixo para cima, tá? Então manipula o fundo e sobe para dar venda aqui em cima. Mercado passa ali, manipula, sobe. Mercado passa ali, manipula, sobe. Mercado vem aqui em cima, manipula, cai. Vem aqui em cima, manipula, cai. Gabriel, o que é esses quadrados que tá marcado aqui? Isso daqui chama Central Bank Dealing Range, que é o range de negociação que os bancos centrais vão trabalhar o eurodólar aí, que estão trabalhando o eurodólar. Ok? Isso é assunto para outra live. Certo? Então a gente fica de olho nisso aqui, tá? Fica de olho nisso daqui. Na movimentação ali dos 60 minutos, por exemplo, a gente tem o dólar index sinalizando movimento de queda. Não, não tá nesse... Ah, eu gravei o estudo em outro... Ô, espertão, hein?
salvei o estudo em outra referência. A gente está trabalhando nesse movimento de venda aqui do dólar index. Fiquei muito triste porque não perdemos esse fundo. Queria muito ter perdido essa mínima. Foi muito porcaria. Muito porcaria essa perda desse boss. E agora o mercado foi lá em cima fazer um sweep de liquidez. O mercado fez um liquidity purge aqui em cima. Aqui. Fez um liquidity purge ali em cima, capturou a liquidez desse topo, jogou o preço para baixo. Isso faz com que o eurodólar continue subindo e isso faz com que a libra continue subindo. Isso é muito bom, afinal, preciso zerar esse trade aqui, tá? Afinal, preciso zerar esse trade lá na quebra da estrutura. O mercado foi lá, mitigou o movimento, gráfico de uma hora, deu entrada de confirmação, order block refinado nos 60 minutos, não pegou o shibokeira aí, ô Lakai. Cata o shibokeira ali e o mercado vai lá em cima validar no boss. Tá? Então esperando o mercado pagar essa estrutura aqui, o rompimento dessa estrutura, para depois pensar numa nova referência e trabalhar um novo movimento. Ali no SDJPY... Deixa eu voltar lá no layout que eu vi que eu salvei tudo errado, né? Agora vai ficar assim mesmo. Lá no SDJPY, basicamente... Ah, esse eu salvei no layout certo. Oh, legal, hein? Oh, legal. Não salvei, não. Bom, me perdi nos meus layouts mesmo aqui. EuroGBP. EuroGBP deu uma movimentação de venda aqui também. Ah, tá branco, espertão. Pronto, agora aparece, né? Então, EuroGBP deu a movimentação aqui também de venda. Hoje, na parte das 10, 10h30 da manhã, o mercado manipulou dois order blocks lá. O Thiago que gosta dessa porcaria aí, né? Euro GBP, mas é legalzinho ativo, vai. Ativozinho legal. A gente perdeu ali o market shift, o mercado validou o fair value gap lá na parte de cima. E aí ficou fazendo enrolação, moendo dinheiro. O mercado perdeu a mínima do boss e aí voltou a capturar a liquidez lá na parte de cima, tá? Então esse daqui é Euro GBP. E depois do Euro GBP tem o ouro que... Também fez um movimento bem legal, um movimento bem bacana. Que foi basicamente o mesmo trade, né? Que é esse aqui. Mais uma vez, mercado vai lá. Aqui te dá duas opções para trabalhar, tá? Ele te dá a opção para trabalhar desde esse movimento aqui da sessão asiática. Então você tem o mercado perdendo a estrutura a partir desse fundo. Quando começa o dia, né? Você tem uma nova referência do movimento e a partir daí é só você desenhar o seu order block validado, que no caso é esse aqui. Então você vai lá, desenha o movimento, pega a venda e sai no último order block aqui dentro da região desse movimento. Aqui tem duas opções. Tem o jeito mais agressivo, que é esse tipo de trade aqui, que você pega a ordem executando a partir do último ponto. Mas o que eu mais prefiro fazer é isso aqui. Então a gente faz o movimento vendedor a partir daqui, coloca o stop ali em cima, busca ali o fundo do movimento, a mínima do movimento. A partir daqui ele rompe de novo a estrutura. Rompendo novamente a estrutura, ele está validando para a gente aqui o novo order block. E aqui você vai fazer outra venda. Tá? Então você tem duas vendas em sequência, agora o mercado tá bem correlacionado com o eurodólar, então ele está quebrando uma nova estrutura aqui e quebrando ao mesmo tempo a outra estrutura. Então você tem um trade de mitigação para um trade de continuidade. O trade de mitigação ele tem que levar o dinheiro até o order block novo. O que libera para você
Ai, ai. O que libera para você fazer vendas a partir daqui, dentro desse Fair Value Gap. E o que também libera para você fazer compras a partir da movimentação aqui de baixo. Tá? Então você tem que refinar esse order block aqui, esse movimento de pump and dump. Você tem que refinar esse cara num time frame menor para você encontrar as regiões novas aí. Ok? Legal, nem ia falar de mercado, acabei falando de mercado, né? Nem ia falar esse monte de coisa e acabei falando esse monte de coisa. Agora, podemos falar sobre o nosso tema da aula? Vamos lá, vamos começar a nossa aula. Dicas para você que quer viver do mercado financeiro. Deixa eu tirar meu carregador para cá. Chama a galera aí, pessoal. Importante assunto. Viver de day trade. Dicas que eu dou para tua vida. Primeiro assunto, primeiro ponto, tá, que a gente precisa conversar sobre. Day trade. É rentabilizar capital. Gabriel, o que isso significa? Lembrando, tá, pessoal, que eu tô dando dica pra gente que realmente quer viver de day trade. Não é gente que quer achar que vai ficar milionário semana que vem com o setup milagroso da bolinha quadrada, tá? Então é pra gente séria aqui. Minhas redes sociais é pra gente séria. Não é pra piada nem brincadeira. Eu falo na lata mesmo e falo a realidade. Se você não gostou, azar o teu. Fazer o quê? O mercado não vai mudar por sua causa, tá? Eu vou te dar aqui a música que toca, realmente. Se você não gostar, você tem duas opções. Ou você desligar o rádio, ou você procurar outra estação. Agora, se você tá na minha rede social, muito provavelmente você já procurou várias outras estações aí e não conseguiu dançar a música. Então, abre os ouvidos e abaixa a cabeça. Porque você já deve ter tentado de tudo e não teve resultado. E se você quer ter resultado, tem que escutar alguém que tem resultado e faz isso há 11 anos. Eu vou te falar como que foi que eu consegui ter esses resultados. Então, o primeiro ponto que você precisa entender é que você não vai ficar rico amanhã, semana que vem, mês que vem. Day trade é rentabilizar dinheiro. Para você rentabilizar dinheiro, você precisa de dinheiro. Você não consegue operar com R$50, com R$150. Você não consegue operar com R$500. Você não consegue operar com R$1.000. Esquece tudo isso. Esquece. Gabriel, quanto você recomenda? R$5.000 é o mínimo. Para você operar um mini contrato de índice. E eu já expliquei para vocês que você não tem esse dinheiro, não tem problema. Você pode operar a partir de $300 no Forex. Se você não tem $300, não tem problema. Basta você fazer a mentoria, aprender e passar numa prova de uma mesa, FTMO, por exemplo. Então, dinheiro não é desculpa. Não ter dinheiro não é desculpa. O que eu preciso que você entenda é que day trade é rentabilização de dinheiro. Então você precisa ter um dinheiro de forma saudável. Segundo ponto. Ter as finanças O que é finanças, Gabriel? Finanças é a conta da sua casa, tá? Você precisa ter as contas da sua casa
em dia. Ou pelo menos ter um controle sobre elas. Muitas pessoas, vocês podem acreditar ou não, mas muitas pessoas não sabem quanto ganha nem quanto gasta. Isso é muito comum, principalmente no Brasil. Você chega para a pessoa, quando você... Ah, quanto você ganha? Ah, eu ganho... Não sei, cara. Não lembro. Preciso olhar. Quanto você gasta? Não sei também. Quanto você tem de dívida? Ah, sei lá, velho. Eu pago X por mês aí. Então você precisa ter controle. Você precisa ter as finanças da sua casa em dia. Você precisa ter as suas dívidas controladas. Você precisa saber quanto você ganha de cada fonte de renda. Quanto dinheiro entra, quanto dinheiro sai. Você precisa ter tudo isso controlado. Na ponta da língua. Afinal, é o controle da sua vida. Da vida da sua família. Se você quer ser profissional, você precisa ter controle e gerenciamento. E se você está falhando no gerenciamento da sua própria casa, como é que você vai gerenciar uma profissão que não depende de fiscalização? Que você faz tudo sozinho? Então tenha tudo isso muito bem controlado. Tenha os valores muito bem organizados. Gabriel, eu não tenho as minhas finanças de casa em dia. Então o primeiro passo é coloque elas em dia. Organize suas compras, organize as suas entradas de dinheiro, sua saída de dinheiro. Crie ali um fluxo de caixa, anote todas as suas despesas, vê tudo que você gasta no cartão de crédito, vê o que você pode eliminar ali que é desnecessário. Para a gente viver de day trade, a gente precisa eliminar ao máximo o custo fixo. O que é o custo fixo, Gabriel? Custo fixo é aquele custo que se você parar de trabalhar hoje ou parar de fazer qualquer coisa, você ainda tem que pagar ele. Por isso que o nome chama fixo. Então, tente reduzir o máximo o seu custo fixo. Elimine coisas desnecessárias. Gabriel, como que eu posso saber se é uma coisa desnecessária? Pô, o cara tem Spotify, YouTube Premium, Amazon Prime, Disney não sei o que lá, Plus, HBO Max, Discovery Plus, pô, precisa de Globoplay, precisa de Paramount não sei o que lá, precisa de 70 serviços de streaming, Netflix, precisa de tudo isso? Ah, a minha internet é de 900 mega. Para você faz diferença o 900 mega? Não podia ser uma de 100? Uma de 50? Faz a mesma coisa para você, você não é a NASA? Certo? Ah, Gabriel, eu saio para jantar todo dia. Você precisa sair para jantar todo dia? Você não pode sair só uma vez no final de semana? Ah, Gabriel, faço academia. A academia custa R$1.000. Eu ganho 3.000. Você precisa pagar a academia de R$1.000? Você ganha 3.000? Você não pode pagar a academia do Marcão? Que é mais legal ainda? Que os aparelhos é feito pelo Zé Serralheiro, faz... Você enrela no aparelho, sai graxa. Funciona 24 horas por dia, você pega a chave com o dono na hora que você quer ir treinar. Então é questão de prioridade, tá, gente? Isso é vida de adulto. Isso é coisa de adulto. A vida, tem um grande amigo meu que fala assim, quem dera fosse se a vida... Era só escolher entre ir no bar A ou no bar B. Que no final das contas você acaba indo nos dois.
Então essa é a vida de adulto. Principalmente se você quer viver de uma profissão de altíssima performance e uma profissão que a renda não é fixa. Você tem que se acostumar a criar o hábito de investir todo mês, que é tirar o dinheiro do day trade e alocar em outros produtos, que é diversificar. A diversificação vai fazer você gerar riqueza. Por quê? Porque você vai alinhar o day trade para gerar rentabilidade. Não é fabricar dinheiro. É rentabilizar ao máximo o seu dinheiro num período de 12 meses, superior ali à média do mercado. E usar essa rentabilidade que vem do day trade para juros compostos. Porque é isso aqui que vai te deixar rico a longo prazo. E é isso daqui que vai transformar você. E a questão da diversificação vai ajudar você a criar uma renda passiva. O que, que é a renda passiva? A renda passiva é aquela renda que você está ganhando dinheiro mesmo coçando no sofá. Para que, que serve day trade? Ah, day trade é feito para ganhar 20 mil reais por dia. Não. Day trade é feito para rentabilizar capital. É uma das maneiras de rentabilização de capital para gerar alfa. Para gerar alfa para sua carteira de juros compostos. Vamos fazer uma conta? Olha só. Vou digitar aqui no Google juros compostos. Valor inicial. Vamos pôr aqui 15 mil reais. Vamos colocar aqui que você deposite, né? Que você faça ali um investimento de mil reais mensal. Vamos mudar a taxa de juros para mensal aqui. A gente está querendo usar o day trade para rentabilizar o dinheiro, para a gente gerar alfa, ganhar nos juros compostos e criar uma renda passiva. Olha o plano que você está traçando para a sua vida. Você sabe exatamente o que você quer, tá? Você não está usando day trade para pagar conta de água, conta de luz, conta da Vivo, da TIM, da Claro. Você está usando day trade para rentabilizar um dinheiro que você já tem, que você está mirando no longo prazo. Vamos colocar aqui 3% ao mês? Pô, Gabriel, 3% é muito difícil. Olha só o que eu te ensino, né? Eu ensino você a perder 1% e buscar ganhar 5% por trade. Por trade. Tô sendo conservador. Quanto tempo? 15 anos. Pô, Gabriel, 15 anos? Pelo amor de Deus! 15 anos não dá! Ué? O que você tem hoje? Nada! E se você continuar fazendo a mesma coisa que você faz hoje por 15 anos, daqui 15 anos você vai ter o mesmo nada. Então não é melhor começar a fazer agora? Que daqui 15 anos você vai ter alguma coisa? Vamos calcular aqui? E aí? Tá bom? Quase 10 milhões de reais? Entendeu onde está a meta?
Isso aqui é coisa de gente grande. Aquelas continhas lá de amador, vocês não vão ver a gente fazer aqui, não. Olha que coisa linda. Ah, Gabriel, faz um negócio aí um pouco menos arriscado. Tá bom, 15 mil, R$1.000. Ó, R$1.000. Taxa de juros, 1,2 por mês. Período, 15 anos. Calcular. 758 mil reais. Nós estamos falando de 1,20 mês. Você sabe que isso aí é a Selic, né? E hoje, o que, que você está fazendo para melhorar teu patrimônio? Está gastando tudo em combinho de vodka? Está indo gastar... Jogar dinheiro fora, né? Isso aqui é conversa para adulto, gente. Sinto muito. É conversa para gente madura. Outro ponto. Outro ponto importante. Gente, isso aqui é o mais importante de todos. Sabe por quê? Porque se você vem pro mercado financeiro desesperado, você não consegue ganhar dinheiro nunca. Porque você cria necessidade de ganhar dinheiro todo dia. E aí você começa a falar aqueles comentários que o pessoal manda nos meus trades lá. Você deixou o preço andar 50 mil reais e voltou tudo? E tomou stop? É, sabe por quê? Porque eu não dou a mínima para aquele dinheiro. Eu não dou a mínima. Eu já entro na operação sabendo quanto eu perdi. Quanto eu posso ganhar. Se o preço andou 50 mil e voltou e me fez perder 18, não me interessa. Eu já concordei na hora que eu cliquei. Eu já concordei em perder os 18. E perder esses 18, graças a Deus, para mim não vai fazer diferença, porque é controlado. Isso chama-se maturidade. Isso chama-se controle. Se você vem pro mercado desesperado porque você não tem as finanças de casa em dia, você quer ir pro mercado boletar para ver se você consegue pagar a conta de água, a conta de luz, o empréstimo que você pegou do banco para pagar o carro. Você tira dinheiro da mesa, da comida das tuas crianças para você pôr no risco, você jamais vai conseguir viver de day trade. Porque aquele dinheiro para você é importante no final do mês. E você não pode arriscar dinheiro importante para colocar no risco, para rentabilizar. Dinheiro para colocar no risco, para rentabilizar, tem que ser dinheiro que você aceite perder e não vai fazer diferença na sua vida. É por isso que 95% falham. Porque todo mundo acredita que, ah, não, põe lá R$1.000, R$500, e em um mês você vai transformar em 10 mil, em 5 mil. Aí você saca e vai pra praia. Pelo amor de Deus, gente, vocês acreditam nessa papagaiada toda? Se fosse assim, todo mundo ia ser mais rico que o Elon Musk. Precisa ser um gênio pra pensar nisso? É só você pensar, meu Deus, se é assim, por que que o Elon Musk não é mais rico ainda? Porque se eu sei disso, imagina o Elon Musk, né? Para de pensar que você é o cara mais importante do mundo, que você é a mulher mais importante do mundo. Ninguém dá a mínima pra você. O mundo não gira em sua volta, não. Ou você aceita como que o mercado é, como o mundo é, ou você não participa dele. Ninguém dá a mínima se você tem que pagar conta de água, conta de luz. Pra você ganhar, alguém tem que perder. Isso aqui é um mercado de soma zero. Então não venha para o mercado se você não tem as finanças de casa em dia. Gabriel, eu posso aprender? Conhecimento nunca é demais.
Mas antes de você clicar em conta real, tenha a sua vida financeira em dia. Porque isso vai fazer uma diferença absurda na hora das suas operações, porque você vai entrar nos trades sem aquele sentimento de eu preciso acertar essa porcaria aqui, senão eu não pago a conta de luz. Se eu errar esse trade aqui, eu perdi o dinheiro da almoço. Imagina a cabeça do cidadão que está pensando nisso. Quinto passo. Esqueça as perdas. Ah, Gabriel, já perdi 1 milhão. Foda. Não pode falar palavrão aqui, né? Não importa. Você já perdeu. Ah, eu tenho que recuperar. Não, você não tem que recuperar. Se você cria o sentimento, a necessidade, a ansiedade de querer toda hora recuperar, você não vai recuperar nunca. Se todo trade que você fizer, você lembrar da tua perda, você não vai clicar nunca. Se toda operação que você for tentar entrar, você vai lembrar das tuas frustrações, você não vai clicar nunca. Esqueça. Já foi, não tem o que fazer. Lembra daquele vídeo zoeira que eu fiz lá, o Momento Coach com o Gabriel? Como se livrar dos fantasmas que assombram a sua mente? Lembra disso? Vocês estão precisando assistir ele de novo. Por quê? A depressão é o excesso de passado e a ansiedade é o excesso de futuro. Esquecer as perdas vai fazer você começar um novo capítulo na sua vida. Mas não é falar da boca pra fora não, tá? Ah não, eu esqueci. Não, é realmente esquecer, aceitar que você perdeu. Olha, eu perdi porque eu fiz tudo errado, eu aprendi errado, eu pratiquei errado, comecei tudo errado. E a culpa não é minha. É importante você entender que a culpa não é sua. Por que a culpa não é sua? Porque que ninguém te falava a verdade do mercado. Todo mundo te enganava, todo mundo te iludia. Você via propaganda lá, apelativa pra caramba. Agora vamos começar um novo capítulo. E pra você vencer nesse capítulo, você precisa se livrar desse. Sabe aquela história? Dá 2 passos pra trás pra dar 10 pra frente. Se você quer viver do mercado, você tem que ser maduro. Tudo aqui que eu estou te escrevendo é maturidade, é controle, é realidade. Todo mundo tem a capacidade de fazer tudo isso aqui. Isso é muito importante, tá? Não é para falar da boca para fora, eu esqueci. Não, é para você aceitar que você fez caca, que você errou, que não é culpa sua. Agora você tá vendo tudo que eu tô te falando. Agora eu tô vendo, eu tô te mostrando a realidade do mercado. Se você não tomar uma atitude a partir desse momento, aí a culpa é sua. Porque você não vai ter mais a desculpa de que ninguém te ajudou, que ninguém te mostrou a real, que ninguém falou pra você como era o mercado. Agora não cola mais essa não. Até aqui tudo bem. Mas se você está me acompanhando, se você está acompanhando as lives, se você está participando da mentoria, se você está vendo meus estudos, se você está entendendo como funciona o mercado real e você está resolvendo não tomar uma atitude, fazendo as mesmas coisas, cometendo os mesmos erros, aí a culpa é tua. E lembre-se, cair no mesmo erro 2 vezes é burrice. Então resolva se você quer seguir realmente no que você está sonhando ou se é só um fogo de palha aí. Prioridades. Quem realmente quer uma coisa, corre atrás e conquista. Não tem desculpa, não tem tempo ruim. Não é ficar sentado no sofá esperando descer lá o seu santo do day trade. Não. Exige muito estudo, muita dedicação. Você tem que abrir mão de muita coisa. Principalmente nessa parte aqui, ó. Eliminar o máximo do custo fixo, você tem que abrir a mão de muito conforto aqui.
Agora, Gabriel, por que que eu preciso eliminar ao máximo meu custo fixo? Para novamente você não sentir a necessidade de precisar vir para o mercado e fazer dinheiro. Porque, gente, você vai chegar aqui no mercado, sentar na cadeira, ligar o computador e falar: preciso fazer 5 mil reais, senão eu não pago aluguel. Quem é que opera desse jeito? Essa não é o propósito do day trade isso. Você não vai conseguir ter resultado assim. Certo? Próximo ponto. Investir pelo menos 40% do seu dinheiro, da sua renda mensal. Gabriel, que isso? Novamente, essa questão dos juros compostos. Muita gente pergunta assim: Gabriel, o que eu ganho no day trade? Eu saco, gasto tudo, como que eu faço? Eu acho que é importante você sacar, você ver o dinheiro, você gastar o dinheiro para ver que o seu trabalho está sendo recompensado. Mas pense que se você ganhou 1.000 reais no mês, sacou e torrou os 1.000, você não evoluiu nada, porque você voltou para o mesmo nível que você estava quando você começou. Então é importante você investir 40%. Você ganhou 1.000, 400 você vai deixar lá para reinvestir, para aumentar a sua conta. Ah, Gabriel, tô numa situação da minha vida confortável, eu tenho outra fonte de renda, não tô precisando sacar. Ótimo, você vai diminuir o seu tempo de evolução numa grande parte. Porque tem gente que tem outra renda. Então isso vai permitir você ganhar tempo da sua vida. Tá? Importante destacar que uma parte desse capital você precisa colocar numa reserva de emergência. E aqui é importante você entender que o nome reserva de emergência é literalmente uma reserva para emergências. Não é para você comprar uma BMW 320i 2009, a famosa lasanha. Ah, Gabriel, uma emergência. Eu vi no Web Motors lá, vão comprar antes de mim. Isso não é emergência. Não é para você comprar um Porsche Cayenne 2004. Isso não é emergência. A reserva de emergência é para emergências. E principalmente, quem vive de renda variável, que nunca sabe o que vai acontecer no mês seguinte, se o mercado vai ficar uma porcaria, se o mercado vai ficar bom, se você não vai conseguir ganhar dinheiro ou se você vai perder dinheiro. Quem tem essa incerteza precisa de uma reserva de emergência. Porque é a reserva de emergência que vai te dar tranquilidade em manter as suas operações. Porque se você não tiver um puto no bolso e você passar por um mês ruim, isso vai ficar na sua cabeça e você vai falar assim: meu Deus, eu não tenho um centavo guardado, porque eu retiro tudo da corretora, gasto tudo, e aí não tenho um centavo, aí eu tô num mês ruim, tô perdendo dinheiro. Isso vira uma bola de neve na sua cabeça, e isso daí não vai te levar pra nenhum lugar, só vai te afundar, só vai te levar pro buraco. Então tenha uma reserva de emergência. Tenha uma reserva de emergência. Porque essa reserva de emergência vai fazer você passar por períodos ruins
com tranquilidade. Ok? O que mais? O que mais eu tenho de dicas para vocês? Deixa eu ver. Ah, e outra coisa. Reserva de emergência não é alocar no CDB pré-fixado com liquidez para 5 anos. Esse dinheiro tem que estar disponível rapidamente. Liquidez diária. Ah, Gabriel, eu tenho. Tenho 1 milhão em reserva de emergência. Tá travado para 5 anos. Parabéns, você não tem nada. Então, reserva de emergência é liquidez diária. Próximo passo. O que mais nós temos aqui de interessante? Tenha um bom computador, porque o computador é a sua ferramenta de trabalho. Não precisa ser um Ryzen 9, um i9, um sei lá o quê. Tem um bom computador. O que eu sempre gosto de usar? Dell. Um computador bom, tem uma assistência técnica boa. Não te dá dor de cabeça, ó. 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 Tá? Que mais? Não fica instalando porcaria aqui. É tua ferramenta de trabalho. Já passou da fase do videogame, né? Já tá bom. Isso aqui faz gerar receita pra você. É igual você falar para um pedreiro não usar carriola. Tem que levar as coisas na camiseta. Então não fica instalando porcaria aqui. Tenha um computador limpo, rápido. Invista em memória RAM. E invista principalmente em SSD. Internet, como eu falei, você não precisa ter a melhor... Mas tenha uma internet cabeada. Esqueça o Wi-Fi para computador. Wi-Fi é para televisão, para celular. Na minha casa nem as televisões são conectadas no Wi-Fi, é tudo cabo. Wi-Fi é para telefone, para Alexa, para essas porcarias. Computador de trabalho é cabo, cabo. Cabo e CAT 6. Tenha um bom mouse e um bom teclado. Eu gosto muito da linha MX Masters da Logitech. Aqui em São Paulo eu uso o Razer, mas lá em Ribeirão eu uso esse aqui. Tenha um no break. Tá? Por quê? Acabar a força, acabar a luz? Você tá com ordem posicionada? O que você faz? Senta e chora? O no break vai te dar condições de zerar a ordem. E lembrando, né? Que você tem que conectar no no-break o roteador da sua internet e o seu PC. Se você conectar só seu computador, o roteador vai cair e você vai ficar sem internet. Não adiantou nada o no-break. Parabéns. Gênio. Tá, isso aqui são dicas acessórias, tá, gente? Coisa que a gente vai aprender na vida, porque... já apanhou muito. O que mais? Uma boa cadeira. Você vai ficar... Você vai ficar muitas horas do dia sentado. Invista numa boa cadeira.
numa boa mesa. Não precisa ser uma Herman Miller, tá? Mas invista numa boa cadeira. Eu acho que essas são as principais dicas aí para a gente viver de day trade. Mais importante estão nessa folha. Vou abrir o chat aqui e bater um papo com vocês. Eu tô parecendo meu pai quando atende o telefone ali. Atende assim. E aí, pessoal? Serviu pra alguma coisa? Essas dicas? É assunto pra gente grande, né? Bem-vindo à vida adulta, né? E principalmente se você é casado, principalmente se você tem filhos, se você tem dependentes, o teu comprometimento, a tua vida, né? A tua seriedade com esse mercado deve ser o dobro de tudo isso que eu falei. Tá? Tem que ser muito maior. Mais folha, mais folha. Mais folha aqui. Pessoal, vocês já estão inscritos aí na Semana OED? Gabriel, isso é internet, Caí. Cara, sabe o que eu uso? O celular. Roteia o 3G do celular e tenta cair fora. Tá aí a importância, né, de você ter uma boa corretora. Eu sempre recomendo, meus alunos também, a gente sempre trabalha com a Orma, porque além de ter uma boa estrutura, bons produtos, o mais importante para mim não é preço, porque trader lucrativo não tá nem aí para preço, tá? É coisa de centavo. É o atendimento. É saber que eu vou apertar o botão da descagem rápida do meu telefone e vão atender em menos de 5 segundos. E a gente já fez esse teste lá na mentoria do ano passado. Nós ligamos lá e em menos de 5 segundos a gente já estava tendo atendimento. E atendimento por gente. Não é robô, não. Olá, você é o número 3, 2, 3, 3, 1, 0, 9, 9, 8, 8, 2, 1 da fila de espera. Aí não dá, né, gente? Imagina você tá lá com um problemaço e o robô te atende. Ah, meu filho. Aí a coisa ficou complicada, né? Você é o número 3.728.000 da fila. Beleza, queridos e queridas? Pessoal, muita gente está perguntando a minha história. Eu vou contar isso em detalhes lá na Semana OED. Então participem. Entra na minha biografia aí do Instagram e faça sua inscrição. É muito conteúdo bacana que eu preparei para vocês, tá? Muita coisa bacana. Quero muito que vocês participem. Ah, Gabriel, tem muito fake aí, tem um monte. Todo dia aparece dois, três, eles vão lá, clona meu perfil, posta todas as fotos num dia só, muda uma letra no meu username lá e fica tentando aplicar golpe nas pessoas. Eu não chamo ninguém, no direct, principalmente para falar de criptomoeda, tá? Não chamo. É tudo fake. Então, se alguém chamou, denuncie. Sempre olhe o nome de usuário. Não é o nome que aparece para vocês, gente. É o nome de usuário. Tá? O meu nome de usuário
é Gabriel Pinotti. Não tem o outro. Não tem o outro. Pessoal, outra coisa. Outra coisa. É, muita gente me pergunta a respeito dos panoramas que eu faço, né, semanal. Como é que pode fazer para receber? Gabriel, eu quero receber os panoramas que você faz no meu e-mail. Como que faz? Presta atenção, tá? Presta atenção. Você vai entrar, vou pôr o link aqui embaixo, ó. gabrielpinotti.com/panoramas. Olha lá, coloquei aí. Deixei fixado. Você vai entrar nesse site. E aqui, ó. Ó. gabrielpinotti.com/panoramas. Panoramas. Vai abrir essa página aqui. Tá? É gratuito. Você vai receber todos os panoramas que eu faço, todos os meus estudos de quarta e domingo. É só você clicar no botão aqui, ó, cadastre-se. Nome, e-mail, WhatsApp, zip, zip, pronto. Você vai começar a receber, tá? Entrem lá no site e participe. Tá bom? Participe. Gabriel, você tem sala ao vivo de operação? Não tenho. Isso é coisa de gente vagabunda que não quer aprender, tá? Parem de achar que sala ao vivo, sala de call, sala de sinais, grupo de sinais, não sei o que lá, isso é resolução dos teus problemas. Isso é a maior mentira que existe. Isso cria dependência. Isso faz com que você tenha a falsa sensação de que você está aprendendo, mas na verdade você está dependendo. Quando uma pessoa para de usar isso aí, ela não sabe fazer mais nada. Mais nada, nada. Você tem que desenvolver as suas habilidades de forma autônoma, tá? Então parem de achar que isso é solução pro teu problema. Solução pro teu problema é sentar o bubum na cadeira e estudar. E estudar conteúdo que preste, tá? Gabriel, por que você se mudou para São Paulo? Eu não tenho residência fixa. Eu estou em todos os lugares. O que mais? Qual plataforma para operar o mercado internacional? MetaTrader. MetaTrader é a melhor plataforma que tem, gente. Faz só o que interessa. Compra, vende, zera, stop e alvo. Mais nada. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. O pessoal da sua equipe manda mensagem no privado? O pessoal da minha equipe manda mensagem no WhatsApp. Manda mensagem usando o meu direct, olha o nome de usuário, tá? Não é para falar de criptomoeda, é para perguntar se você está aprendendo, se você está gostando dos conteúdos, tá? Não é nada de coloque 5 mil reais na corretora de cripto e vire 5 milhões em uma semana. Esquece isso aí, esquece. Denuncia e já era, tá? Já era. O que mais? Acha bom fazer replay? Acho muito bom. Muito bom. Importantíssimo fazer. Importantíssimo. Importantíssimo. gabrielpinotti.com/panoramas. Tô com ela aberta aqui. Acabei de mostrar a foto pra vocês. Ó. gabrielpinotti.com/panoramas. Abri. Beleza, queridos? Amanhã nós voltamos a partir da 8h30 da noite, tá? Qual a melhor corretora para reserva de emergência? Você pode deixar na mesma corretora que você opera, não tem problema. Na hora, mas inclusive você consegue criar subcontas. Uma só para day trade, uma só para emergência. Uma só para ação, uma só para o seu casamento, uma só para uma viagem. Você pode criar várias subcontas, tá? Não tem problema nenhum.
Você acha interessante começar em uma mesa proprietária no mini índice? Não. Acho interessante você começar numa mesa proprietária internacional ganhando em dólar. Como você define o seu stop? Eu defino o meu stop pela região. O que me fez entrar? Se mudar aquela situação da entrada, eu já me considero errado. Tudo bem, queridos e queridas? Vamos nessa? Mais uma vez, muito obrigado a todos. Um grande abraço para vocês. Vejo vocês amanhã. Ó, uma ótima noite e até a próxima.